esquerda que volta, sangue aberto, ele autorizou. Vai descendo lá dela pelo Vandeirinho, trabalha, vai na cauda do boi, vai montando animal na Apolo. Dupla que representa a capital Recife, acredita, chama na canhota, boi cai. Bora, boi. A Deus que vem Alex, sangue aberto, ele autorizou. Vai descendo bem partido, trabalha, vai na cauda do boi, dupla que representa Galinhões. Vai montando animal do Apollo Fly, já passa a volta, acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita. Zero. O sangue aberto, ele já autorizou. Vai Geraldo pelo Netinho, trabalha, vai na cauda do boi, dupla que representa João Pessoa capital. Vai montando, Andy Wildo, vai pra faixa, tranca na mão direita, o boi pesou e foi embora. Zero. Da equipe de Campina Grande, representação do Sandro Alves, equipe da Madeireira Alves. Vem montando animal, Dom Apollo Bar, sangue aberto, ele já autorizou. Montando Fly Apollo Bar. Vai descendo bem partido, vem disso, papai voltando, vem Netinho, vem 17. Vai descendo a equipe da Paraíba, equipe de Campina Grande, vai no boi. Passa a volta, acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, o boi desequilibra. Zero. Fica atento, sim, pra voltar, vem sim, voltando, sangue aberto, vai boi. Agora o Xavier autorizou, bem partido, trabalha, vai na cauda do boi. Vai montando o Garaguá Apolo, recebe ele, trabalha, vai boi, volta Xavier, vai pra faixa, tranca na mão direita, vai cai. Bora, boi. Vem, vamos lá, tô aqui, bora boi. Mas não tem nada não. Aí assim que volta, essa na pista, ele autorizou. Vai descendo a equipe de Cabral, trabalha, vai na cauda do boi, dupla que representa o Parque Milani, vai sendo descendo, vem Celso. Acredita, desce, vai pra fora. Zero. Vitória que volta, se apresenta, representa Parque das Palmeiras, vem montando animal, base de Tricraef. Produto Base Apolo, Chuck, volta, vem, Mandarim. Vamos lá, Juninho, uma vez, vamos lá, Juninho, deixa passar agora. Vai descendo bem partido, trabalha Celso Vitório. Aí é Celso Vitória que vai descendo, vai na cauda do boi, vai montando base de Tric, vem o Chuck voltando, vem, Mandarim, vai Celso. Acredita, desce, vai pra faixa, leve da carga. Zero. Aí é o Chuck voltando, sangue aberto, ele já autorizou. Vai descendo a equipe da capital pernambucana, vai no boi, vai na 30 descendo, aí volta Zé Barreto, vem sai. Vai Augusto Lins, vai pra faixa e chama na canhota. Bora, boi. Voltando, aí vem na 32, se apresenta, vem montando animal, Rosa Trevor já autorizou. É a equipe do Parque Zé Barreta que vai descendo e ela Gererê. Vai Zé, vem gol. Toda calma que vem Carlão, vai Zé Barreta, acredita, vai pra faixa, leve da carga. Bora, boi. Aí agora que volta, sangue na beta, ele já autorizou. Vai descendo bem partido, trabalha, vai boi, representando Galinhões, vai montando o Silverlord. Passa a volta, acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, o boi desequilibra. Bora, boi. Voltando, Juninho, que volta, se apresenta, ele já autorizou, bem partido, trabalha, vai boi. Vai montando animal, torcida, vai montando Special Love, trabalha, vai na cauda do boi, dupla que representa Parque da Palmeiras, Lagarta, Eval Sergipe. Vai, Celso Gino, acredita, chama na canhota. Bora, boi. Aí é Bruno que vem, vai Kleber, ele já autorizou. Vai descendo bem partido, trabalha, vai na cauda do boi, representa a equipe Major Sport. Bruno vem chegando, vai Kleber descendo, desce leve da carga. Bora, boi. Já autorizou. Aí é o Bruno que vai descendo bem partido, trabalha, vai boi, dupla que representa Cabalu. Vai montando King Apollo Time, Wallace Fernando Luciana, vai na 41, vai Bruno, vai Netinho, vai pra faixa, tranca na mão direita, vai cai. Bora, boi. Carlão, prepara Carlão, vamos lá, vai boi. Aí a Carlinhos que volta, já autorizou, bem partido, trabalha, vai na cauda do boi, dupla que representa Toritama, vai ele, volta, vem, Vanderlei Xavier. Vai Carlinhos, vai ele, vai Alex, acredita, vai pra faixa, leve da carga. Bora, boi. Aí volta, vem na 48, já prepara Celso. Vanderlei se apresenta, ele já autorizou. Vai estirado pelo Carlinhos, trabalha, vai na cauda do boi, dupla que representa Bonanza, equipe de Pernambuco, aí volta Celso. Vanderlei, trabalha, acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, o boi desequilibra e cai. Bora, boi. Sangue aberto, ele já autorizou. Vai descendo bem partido, trabalha, vai na cauda do boi, vai montando a Victor Jetta, a representação de Lagarta, Eval Sergipe, vem Alex. Vai pra faixa, vai descendo céu. Bora, boi. Representação do rancho WG de Cabalu. Vai descendo, ele já autorizou, bem partido, trabalha, vai no boi, vai montando animal, bosta a bola, levanta, vem Carlão, vem gol. Vai pra faixa, Alex, acredita, chama na canhota. Zero. Do Alarmança, que volta, vem montando o Galinhão, do Godeste, ele já autorizou. Vai descendo, bem partido, trabalha, vai boi, já volta, vem Aguinaldo Filho, vem Naldinho voltando, vai Carlão, vai gol. Passa a volta dessa, acredita, vai pra faixa, leve da carga. Zero. Pode ir, chefe Nailson, alô, meu comandante. Alô, velho João. Vai descendo a equipe da capital paraibana, vem Aguinaldo, vem na cauda do boi, vem Carlinhos voltando, vem Aguinaldo. Vai montando a Mata F, acredita, vai pra faixa, desce, leve da carga. Bora, boi. Vem Deus, voltando, vem Deus. Vai Carlinhos, vai Alex, o boi é veloz, vai dificultando a dupla, tentando consertar por lá, o boi quer ir embora, Carlinhos, bora Alex. O boi tem saldo na canela porque come braquiarão, desceu pra ter, vem embora. Zero. E onde vaza, Geraldo Júnior, prepara seu Manel, vamos lá, vai boi.
Aí a Deus descendo, ele já autorizou, bem partido, trabalha, vai boi. Vai descendo a equipe da Paraíba, trabalha, vai boi. Dupla que representa Mulungu, vem Grosso chegando, vem Carlinhos, vai Deus. Acredita o boi, dificultou, partiu, foi embora. 0. Aí a Grosso soltando, vem Carlinhos, sangue na aberta, ele já autorizou. Sofre também porque eu Aí a equipe Israel se apresenta, agora Montevideo, vamos lá, Carlinhos, deixa passar o melhor, vai boi. Vai montando animal, Bangkok e Power, vai descendo a equipe de Israel, a dupla do Pernambuco, aí volta, vem Rominho, vem Juninho agora. Vai Grosso, acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, vai cai. você diz que tanto Olha, boi. Tentação do Parque Bemar, quem volta vem no Morão, segue na aberta, ele já autorizou. sempre assim. Vai descendo, bem partido, trabalha, vai boi, dupla que representa Parque Bemar, Zé Paraíba, vem Guinaldo Filho. É Guinaldo voltando, vem Naldinho, trabalha Raminho, vai Juninho, acredita, vai pra faixa. 0. Sem teu amor, sem teu calor, sem teu carinho, na solidão. É Guinaldo Filho que vai descendo, bem partido, trabalha, vem na cauda do boi, dupla que representa João Pessoa Capital. Tem Negão chegando, vai Guinaldo Filho descendo. Olha, boi. Como tá bem assessorado. Aí vai ligar o senhor que autorizou, bem partido, trabalha, vem na cauda do boi. Vai montando o animal do Apollo Fly, já passa a volta, acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, o boi desequilibra e cai. Olha, boi. Esse sangue na aberta, ele já autorizou. Sem teu Ah, amor, vai lá, amigo. sem teu carinho. Vai descendo aqui pela Paraíba, trabalha, vai boi, dupla que representa Campina Grande, vai descendo, aí volta, vem Maviael. Maviael que vem, vai Ivan descendo, leve na carga. Olha, boi. Nilson Borges, gol da Calvã, prepara Mavi, vamos lá, vai boi. Se acabando a gente arruma. Para o Thiago, vamos lá, Thiago, vamos ver, Thiago, deixa passar, para o boi lá, vai boi, vai boi. Posso tá vendo. Vai descendo aqui pela Paraíba, trabalha Maviael, recebe a cauda do boi, vem na 114, vai montando animal de Abidãs, vem Gilson. Vai Mavi, acredita, vai pra faixa, chama na canhota. De chuva eu mato a minha sede. Olha, boi. Onde Vazia já vem, prepara Geraldo Júnior, movimento e vem, vamos lá, vai boi. Preciso pra ficar um. Vai descendo aqui pelo Ribeirão, trabalha Vagil, você vem na cauda do boi. Vai montando animal, produto Dom Diego, monta o Garanhão, Dondon, desce ele, trabalho perfeito, vai pra faixa, tranca na mão direita, o boi pesou e vem embora. 0. Vamos Lagoas, vamos Lagoas. Tudo meu amor vai me Vai descendo aqui pelo Pernambuco, trabalha Kleber, vai na cauda do boi. olhar e Vai na 120, descendo, aí vem montando até no sol, dupla que representa aqui Major Esporte. Vai pra faixa, descendo, desce leve da carga. meu amor vai me deixar. Olha, boi. Já autorizou. Aí se não morrer, Vai descendo, bem partido, trabalha, vai na cauda do boi, dupla que representa Condado aqui pela Paraíba. deixar. Vai montando Henrietta, fez e vem Valtiavé, vem seu Manel voltando, vai pra faixa, vai o amiga. Eu já vi tudo. Olha, boi. Lagoas, Você, na torcida pelo Celso Vitória e pelo Celso Júnior Oswaldo, um abraço, vai boi. a vida, Vai descendo, volta Javé, trabalha, volta, vai na cauda do boi. saudade, Vai descendo aqui pelo Cavalo, já passa a volta, vai pra faixa, tranca na mão direita, vai cai. casa. 0. Vai boi. Tô cheio, Vai lá, Carlão, vamos lá, Carlão, vai boi. bebê, passa lá em casa. Vai descendo aqui pelo Cavalo, trabalha assim, descendo, aí vai na cauda do boi. Preparado, Vai na 127 da equipe do Parque Milani, Geraldo Júnior voltando, vai sendo Vaza. cama com Vai descendo, leve na carga. Olha, boi. Representação de Campina Grande que volta a representação do Parque Maria da Luz. Vai descendo, ele já autorizou, bem partido, trabalha, vai na cauda do boi. Dupla que representa Campina Grande aqui pela Paraíba. Vem seu Manel chegando, desce Júnior, acredita, vai pra fora. levando a vida no laço. Eu faço meu Olha, boi. O gordo vem depois, já prepara Maviael. Voltando Juninho, já prepara Kleber, prepara, vem, vamos lá, vai boi. vaqueiro. É Aí a Genilson descendo, ele já autorizou, bem partido, trabalha, vai na cauda do boi, vai montando animal Belroy. fazer bem. Aí ele vai, volta em Xavier, vai pra faixa, chama na canhota, vai cai. 0. Não tem o que eu? É não, mano. Aí a gol descendo, vai na cauda do boi, vai montando o Silverlote, volta e vem Maviael. Vai gol da Calma descendo. Olha, boi. Hoje a representação da Fazenda do Sul. Fora o decote bem. Voltando aqui pela Paraíba, quem volta é sangue na beta, ali já autorizou. Vem Juninho, vem Celso. O rosto tão bonito. Aí é Celso Júnior, quem volta vai Maviael, vai Tiago. Bem me mata. Recebe a cauda do boi, já passa a volta, representa Gorien, vai pra faixa, tranca na mão direita, o boi desequilibra. Muda de pancada. 0. Vamos lá, sangue na beta, ali já autorizou. De criança bem. Aí é Celso Júnior, quem vai descendo, vai na cauda do boi, vai montando animal tordilha, égua, Special Love. Pobre coração. Passa a volta, rocha o nó. Acredita, Juninho, desce e vai pra fora. Levas a loucura. Olha, boi. E se
Vai descendo bem partido, a bola vem na cauda do boi, vai montando o animal, Ronald Olho, equipe mais forte, vem Bruno Silva. Vai, Kleber descendo, o boi pesou, partiu, vem embora. 0. Ferreira, separar o gado. O que a gente faz, eu... Aí é Bruno voltando, sangue na meta, Miguel Trizou. É bom demais. Vai descendo a equipe de Caldaru, vai na cauda do boi, dupla que representa o Ara Fernando Luciano, vai Bruno, acredita, vai pra fora. 0. Próximo Anderlan, Castigo o eu... Leca Rochado, vai boi. Meu amor me chama. Vai descendo a equipe da Paraíba, Miguel Trizou, trabalha Geraldo Júnior, vai no boi. Eu não digo... Vai montando animal, Diamante 10, a dupla que representa Marcelo Duba, equipe da Paraíba, vai pra faixa, vai descendo. Querer fazer 0. também. Concorre a liderança do campeonato total, montando Dom Touro, vem agora. Mas se vão querer... Olha Carlinhos, vamos lá Carlinhos, uma vez, pega, vai embora, pega, vou lá, viu? Vai Renan descendo, vai montando animal, produto Riquitora, em mãe do Diego, é o Garanhão do Touro. pra ninguém. Hipercampeão do Touro, trabalha Renan, vai na cauda do boi, passa a volta, acredita, desce, vai pra fora. Olha, boi. Equipe do Parque, Maria das Neves voltando, a equipe da Pedra que volta, vem convidando para setembro a vaquejada em pedra. Vai montando a dela e o bem partido, a bala vai boi, vai Robertão, vai Vanderlei Xavier, vem Carlinhos voltando, Carlinhos, vai Robertão. Meu coração... Recebe a cauda do boi, já passa a volta, monta a égua dele. Vai pra faixa, tranca na mão direita, o boi desequilibra e cá. Olha, boi. Aí é Carlinhos que vem montando, beleza, dança, liga o frisur. Vai descendo o bem partido, a bala vem na cauda do boi, vem Danilo voltando, vem Tiago. Vai Carlinhos, já passou a volta, desce, vai pra faixa, leve na carga. Olha, boi. Representação da equipe Benevides, contabilidade agora. Por alguém que não quer... A bola 2, já boi 2, pega pra correr 2. Vai descendo a equipe de Campina Grande, o bem partido, a bola vai boi. É o Danilo que vai descendo, vem sai voltando, volta Geraldo Júnior, vai Danilo, acredita, vai pra faixa, desce, leve na carga. Deu adeus, deixando somente tristeza e saudade. 0. Pura mal... Júnior trabalha, vem na cauda do boi, dupla que representa Campina Grande, Paraíba. Explode de alegria. E todo leve, vem chegando, vai Sérgio, acredita, desce, vai pra fora. 0. Aí a equipe da Capitana Olha o tá boi de descendo. retorno aí, olha o boi de retorno, Buzão. Vai descendo o Vitor Leve, vem Maviael. Vitor desce, trabalha, acredita, vai pra faixa, chama na canhota. 0. 214 voltando, já prepara a Xavier, Mickey vem, vai Maviva, lá Diogo, pega lá Diogo. Vai descendo bem partido, trabalha, vem na cauda do boi, dupla que representa a equipe deputado, Dona Ridião, vai Maviael. Passa a volta, acredita, desce, vai pra faixa, leve da carga. Bandas da Paraíba, 0. sinto que essa gente... Quebra boi. Aí o Mickey volta, se apresenta, Miguel Trizou. Vai montando, Eternal Tio, vem na cauda do boi, dupla que representa Lagoas, e a equipe grupo CPMF. Vai descendo, chama na canhota. 0. Aí Alex voltando, a equipe de Garanhuns que volta, a equipe do Aras Brejo das Flores voltando, aí vem montando Arcanjo Tora LM. Trabalho, bom dia. Aí vamos lá, Clarinho, uma vez, pega lá e vai boi. Vai descendo a equipe de Garanhuns, trabalha, vai na cauda do boi, vai montando animal, produto Riquitora, o Garanhuns, Arcanjo Toro. É a equipe do Parque Aras Brejo das Flores, acredita, desce, vai pra faixa, leve da carga. Olha, boi. Aí tem o que volta, se apresenta, Miguel Trizou, bem partido, trabalha, vai boi, bateu, vai Mavi. Vai montando o Mr. Badiega, vai na cauda do boi, dupla que representa a equipe do Topo do Sol, a equipe de Queimada Paraíba. Vem Celso Vitória voltando, vai tio, trabalha tio, vai pra faixa tio. Olha, boi. Tira Suarte e a Rocha. Aí é Celso voltando, Miguel Trizou, vai Juninho uma vez, pega pra correr, vamos lá agora. É a equipe do Parque das Palmeiras voltando, a representação de Lagarto para Juninho, pega lá, pode. Vai montando base 3 que na F, vai na cauda do boi, volta vem Maviael. Maviael quem volta vai Celso, vai montando base 3 que vai na cauda do boi. Vai pra faixa, chama na canhota, o boi desequilibra. Olha, boi. Já volta e vem, depois já prepara e vem, vamos lá, sangue na aberta, Miguel Trizou. Vai descendo aqui pela Paraíba, trabalha, vai boi, dupla que representa Marcelo Duba, vai montando animal, Diamante 10. Vai Geraldo Júnior, acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, vai cá. 0. O Renan já vem depois, já prepara Betão pra vir, vai Carlinhos Trizou. Vai Geraldo pela Alex, a dupla desce, trabalha, vai no boi, dupla que representa o Ana Bezerra. Vai montando Larrancha, desce ele, vem Renan voltando, vai Carlinhos descendo. Olha, boi. Betão, prepara Betão, vem Valerie, vamos lá, vai boi. Aí Renan que volta, ele já autorizou, bem partido, trabalha, vai no boi, vem montando o Carinho Doutor, aí vem também concorrendo a temporada do Portal. Vai pra faixa, acredita, chama na canhota. 0. TV. Condomínio Rei do Verde, Country Home, vai boi. Vem Carlão que vai, boi, também Lagoa. Vai descendo a equipe de Pernambuco, trabalha, vai boi, dupla que representa a Frame Galinho descendo, vem montando o Galinhão do Godés. Aí Carlão descendo, vem Vitor Né, voltando, vai Carlão, acredita, segura Carlão. 0. Alô Hermínia, bom dia.
Vai Gilson descendo, vai na cauda do boi. Dupla que representa Ribeirão. Vai montando o cavalo London. A 17 vai descendo, vai Gilson Sampaio, acredita, tranca na mão direita, vai cair. Já faz uma semana Olha, oi. que eu não te vejo de te abraçar. Voltando a equipe na Paraíba que volta de João Tresor. Você se esconde Vai descendo o Maviael, trabalha na cauda do boi. e encontrar. Vai montando o Isley Roja, a dupla que representa a Guriel. Desce ele, vai pra faixa, vai Maviael. 0. E ser feliz. A gente vai viver de amor. Robertão que volta de João Tresor. Vai montando a tela e trabalha Passar, pra boi. vai passar. Vai passar, deixa passar, vai lá, vai boi. Ser feliz. Aí a equipe de Pernambuco descendo, vai Betão, vem Vitor, né, voltando, Robertão, trabalha Betão. Vai montando na dela, acredita, tranca na mão direita, vai cair. Que ama de verdade o importante. Olha, oi. Quem botou na rodada, fica atento e vem, prepara que já vai começar mais uma rodada, vamos lá, vai boi. Vai descendo o Vitor, né, vem na cauda do boi, dupla que representa a Capitão Natal, vencei. Vai Vitor, acredita, né, se chama na canhota. Olha, oi. Cobiçando, deixa o nosso amor fora. Aí vai Sérgio, autorizou, bem partido, trabalha, vai boi, dupla que representa Campina Grande, aqui pela Paraíba. Tem pra fechar na rodada, vai pra faixa, vai Nexai. Olha, oi. Volta Vitor, vem Vitor, voltando, já volta Maguila, volta aquele já autorizou. Vai montando animal, não, minha bola, vem na cauda do boi, dupla que representa o Ara Boa Viagem, já acredita nessa e vai pra fora. 0. O valor, Carlinhos, prepara e vem, vamos lá, tudo ok, mano, boi? Aí ó, o Vitor voltando, já autorizou, bora Maguila, pega lá uma vez, pega pra correr, vai lá, vai boi. Vai descendo a equipe da Capitão Natal, trabalha, vai boi, vai assim descendo, aí volta Gil, 17. Vitor do Leve vai montando animal, Lion Steel, recebe a cauda do boi, desce e vai pra faixa, leve da carga. Olha, oi. Errada cada rodada, porque vale a liderança do campeonato portal da categoria profissional. Ranking dos cavalos, melhores do ano portal, vai boi. Aí o Gil descendo, vai na cauda do boi, vai montando animal Dondon, representa a Sônia Ribeirão, vai Gil. Acredita, tranca na mão direita, vai cair. Olha, oi. Prepara e vem, vamos lá, vai boi. Pra ir. Aí a volta chave autorizou, trabalha a volta e vem na cauda do boi. Vai montando o galinho, Anacopolo, vale a liderança do campeonato CPV. Vai pra faixa, acredita, tranca na mão direita, o boi desequilíbrio cai. Olha, oi. Bora, boi. Aí o Thiago já autorizou. Vai montando o Paulinho na praia, trabalha, vem na cauda do boi, dupla que representa o Ara Boa Viagem. Vai descendo, aí passa a volta, acredita, desce, vai, leve na carga. 0. Garanhuns se apresenta, ele já autorizou. Aí o Juninho que vem, volta Celso, agora. Vai descendo a equipe de Pernambuco, a dupla que representa Garanhuns. Passa a volta, acredita, desce, vai, leve na carga. Olha, oi. Ô, Sérgio, vamos logo aí. A Juninho autorizou, já vai na cauda do boi, já passa a volta, vai descendo, Kleber que vem, vem Kleber. Celso Júnior acredita, vai pra faixa, vai descendo, leve na carga. 0. Vai boi, vem montando animal, Ronaldioli. Aí a 40 que vem representando a equipe Major Sport. Vai descendo bem partido, trabalha, vai na cauda do boi. Vai descendo a equipe de Pernambuco. Bruno Silva vai para o retorno que o boi escapou. Kleber desce, acredita, vai pra vai, Kleber. Olha, oi. Mas você sabe que meu amor vale mais. Aí o Carlinhos que volta, ele já autorizou. Vai descendo bem partido, trabalha, vai na cauda do boi. É a equipe de Toritama que vai descendo, vai montando la rancha, acredita, vai pra faixa, chama na canhota. Olha, oi. Tem volta, prepara pra vir depois, vamos lá, tudo ok. Arranca a tampa, sangue aberta, ele já autorizou. Vai descendo a equipe de Pernambuco, trabalha vendo ali, vem na cauda do boi, passa a volta, vem na 48, vai montando animal atrevida, tranca na mão direita, vai cá. Olha, oi. Aí é Celso descendo, já vai na cauda do boi, vai montando animal Victor Jante. É a equipe do Parque das Famílias, trabalha vendo o boi, vai Celso, acredita, chama na canhota. 0. Isso vem depois, já prepara Aguinaldo Filho novamente, já sobe, velho Joilson, vamos lá, sangue na perna, vai boi. É Aguinaldo Filho que vai descendo, vai na cauda do boi, vai montando a mata F, vai ele, vai Naldinho, volta, vem grosso. É Aguinaldo acredita, tranca na mão direita, vai cá. 0. Voltando a equipe de Pernambuco, ele já autorizou. Aí a grosso descendo, vai Carlinhos, trabalha, vai na cauda do boi, dupla que representa a saída Pernambuco, é o Alas Monteverde. Vai montando o Bangkok em pau, e trabalho perfeito, acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, o boi desequilíbrio cai. Olha, oi. Aqui os dias está lá de volta ao Grande Irã. Vamos lá, Naldinho, vamos lá, para deixar passar, vai lá, vai, boi. Bora. Vamos lá, Naldinho, deixa correr, deixa aí, pega a Rome agora, vai, boi. Onde nós dois se agasalha. Vai descendo a equipe da capital paraibana, Begnaldo Filho.
Vai montando a Dona Isabola, desce ele, trabalha, vai na cauda do boi. Dupla que representa João Pessoa, capital. A Dejail soltando, o Guinaldo acredita, tranca na mão direita, vem cai. Olha o boi. O produto Vaza Polo já fica atento e vem, prepara Maviel. Aí é o Maviel que volta, vem o Thiago voltando, vai o Sorivan, recebe a cauda do boi. Vai montando Lincha Isa, equipe de Campina Grande, equipe da Paraíba, acredita, tranca na mão direita, vem cai. Minha rede de maia, meu cachorro trigueiro. Olha o boi. Meu cigarro. Aí é o Maviel que vem descendo, vai na cauda do boi, vem montando animal, jump dash. Equipe de Queimada Paraíba, Kleber que volta, vem quando a Calma, vai pra faixa, vai Maviel. Olha o boi. Aí é o Ramigo voltando, equipe da Paraíba que volta, sangue aberto, de Jaltro Azul. Vem montando Henriette, Office, vem ladeado pelo Serivão, vem partiu, trabalha, vai boi. Vai descendo a equipe de Condado, a equipe da Paraíba, a dupla vai descendo, aí volta, vem Univásia, vem Carlão voltando. Amigo desce, acredita, vai, amigo descendo. Olha o boi. Vai descendo, vai partir, trabalha, vai na cauda do boi, dupla que representa Parque Milani, vai montando Animal Showtime. Vem Geraldo Gino voltando, vai sim descendo, acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, vai cai. Olha o boi. Aí é Geraldo Júnior que volta no Jaltro Azul. Vai descendo, vai partir, trabalha, vai na cauda do boi. Dupla que representa Campina Grande, Paraíba. Vem gol da Calvão, vai Júnior. Acredita, tranca na mão direita, vai cai. Olha o boi. Olha Celso, vamos lá, 4. Pega aí, Juninho, bailadeiro. Aí é Celso Júnior que volta aqui pelo Parque das Palmeiras, voltando a representação de Lagarta no Jaltro Azul. Vai montando, Stracholov, trabalha, vai na cauda do boi, já vai descendo, aí vem Renan Tobir. Vai Celso Vitório Júnior, acredita, vai pra faixa, vai descendo, leve na carga. Olha o boi. É Renan que volta no Jaltro Azul, vai lá Carlinhos, bailadeiro. Aí vem montando o Garinhão, doutor, a dupla que representa a Toritama, vai descendo a equipe do Geiso Gomes. JGC Rancha, equipe que vai descendo, aí vem Robertão voltando, vai Renan. Acredita, vai no boi, trabalho perfeito, vai pra faixa, chama na canhota. Olha o boi. Aí Betão autorizou. Vai descendo a equipe da Pedra, trabalha, vai no boi, dupla que representa Parque Mário das Neves, equipe da Pedra. Vai montando a égua dela e vai Robertão, vem Carlinhos voltando, vai Betão, acredita, segura Betão. Olha o boi. Let's go. Aí Carlinhos autorizou, vem partir, trabalha, vai na cauda do boi. Vai descendo a equipe de Pernambuco, trabalho perfeito, vai montando, beleza, desce, acredita, vai Carlinhos, chama na canhota. Olha o boi. Vai Geraldo pelo Geraldo Júnior, trabalha, vai na cauda do boi. Vai descendo a equipe de Campina Grande, já passou a volta, vai descendo, vem Alex voltando, vai sair. Acredita, vai pra faixa, chama na canhota. Olha o boi. Aí vai Alex, ele já autorizou. Vai descendo, vem partindo, trabalha, vai na cauda do boi. Dupla que representa Galinho e descendo, aí vai montando a Canjo Touro. Vem Tio voltando, aí vai Alex. Acredita, desce, vai pra fora. Zero. Vai na cauda do boi. Vai descendo a equipe de Queimada, a equipe da Paraíba, a dupla que representa a equipe do topo no solo, vai Tio. Vai montando o Mr. Mario. Vai na velhota, segura o Tio. Olha o boi. Isso ele já autorizou. Vai descendo bem partido, trabalha, vai na cauda do boi, vai montando animal, base de trica, representação de Lagarta, vai Sergipe, vai Celso. Aí é o Carlinhos voltando, vai pra faixa, vai Celso Vitório. Olha o boi. Vai Carlinhos descendo, vai na cauda do boi, já passa a volta, acredita, vai pra faixa, chama na canhota. Zero. Vem preparar pra vir, bola aqui, bola, vamos lá, sangue na meta, ligou, preso. Vai Betão, trabalha Betão, vai Vandanil, vai partir, trabalha, vai boi. Vai descendo a equipe da pedra, dupla que representa Parque Mário das Neves, vai montando a dela e vem Zé Barreto voltando, vai Betão. Acredita, desce, vai pra fora. Olha o boi. Quem volta, vai partir, trabalha, vai boi. Vai descendo a equipe de Cavalu, trabalha, vai na cauda do boi, vai montando animal, Rosa Trevo, desce ele, vai Zé, vem Bruno voltando, vai Zé. Acredita, vai pra faixa, vai descer, deve na carga. Olha o boi. Brasileiro das Flores. Vai montando animal, produto Dom Roxão, vai boi. Aí vai Jair Alex. Recebe a cauda do boi, já passa a volta, vem Kleber voltando, vai Jair. Desce e vai pra faixa, vai embora. Zero. Aí é Kleber que já autorizou. Vai descendo, vai partir, trabalha, vai na cauda do boi, vai montando até só, vai Kleber, vem quando a calma voltando, desce Kleber, vai pra fora. Zero.
Vai descendo, bem partiu, trabalha, vai na cauda do boi. Dupla que representa Galinho e descendo, aí volta Bruno, vem Netinho voltando. Gol da Cauã, vai pra faixa, tranca na mão direita, vai cai. 0. Equipe de Calvador que volta a representação do Ara Fernando Luciano já autorizou. Aí é Bruno que vai descendo, bem partiu, trabalha, vai boi. Dupla que representa Calvador descendo e vai montando o King Apollo Time. Vai pra faixa, acredita, tranca na mão direita, vai cai. Olha, boi. Grupo peleja que volta sangue na aberta, ele já autorizou. Vai descendo, bem partido, trabalha, vai na calda do boi, vai na 5 descendo, aí volta, vem Gilson, vai, vem Gilson, vai Vitor, né? Passa a volta, acredita, desce, vai pra fora. Olha, boi. Vem depois. Aí é o Gilson que volta, ele já autorizou. Vai descendo, bem partido, trabalha, vai na calda do boi, dupla que representa Ribeirão. Equipe de Pernambuco descendo, aí vem Valde Xavier voltando, vai Gilson. Acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, vai cai. Olha, boi. Xavier voltando, aí vem montando na Guapola, 25 na pista, já volta, vem Zé. Aí é o Zé Barreto que volta Sérgio, vai, volta, ele já autorizou. Vai montando na Guapola, aí vem em busca da liderança do Campeonato Portal, vai, volta, Xavier, vai pra faixa, tranca na mão direita, vai cai. 0. Salvador que volta, sangue na aberta, ele já autorizou. Vai descendo, bem partido, trabalha, vem na calda do boi, vem Goda Calma, voltando, vem Carlão, Rosa. Vai montando o Rosa Treva, o trabalho perfeito, acredita, vai em busca das linhas paralelas. Olha, boi. Que volta, sangue na aberta, ele já autorizou. Vai descendo, bem partido, trabalha, vem na calda do boi, vai montando o Cyberlord, a representação da Erlão Bezerra. Em novembro, a vaquejada de Garanhuns, vai pra faixa, Gorda, acredita, vai descendo, bem pesou e vai embora. 0. Aí o Gorda que volta, sangue na aberta, ele já autorizou. Aí é Kleber que vem, vai Gorda, ele já autorizou. Bora. Bora Gorda, deixa lá, deixa aí, pega lá e vai, boi. Vai descendo a equipe de Pernambuco, a dupla que representa a equipe Major Sport. Recebe a calda do boi, já passa a volta, vem Bruno voltando, vai Kleber. Kleber desce, vai pra faixa, Kleber. Olha, boi. Que volta, se apresenta, ele já autorizou, bem partido, trabalha, vai boi. Equipe de Calvador, vai lá, Bora. Ajeita pra correr, vai lá, vai boi. Vai montando animal, produto cheio de King Time, vai montando King Apollo Time, vai na calda do boi. Vai ele, vem Carlinho voltando, vai Bruno. Acredita, desce, vai pra faixa, leve na carga. Olha, boi. Vaga pra frente, vamos lá, aqui, vai boi. Aí é Carlinho que volta, ele já autorizou. Vai descendo, bem partido, trabalha, vai na calda do boi. Equipe de Toritama que vai descendo, aí vem Vanderlei voltando, vai Carlinhos Santos descendo. Olha, boi. Vamos lá, Sandra aqui, vamos lá, vai boi. Vanderlei que volta, se apresenta, vem montando em mato e vida, vai Carlinhos, vamos lá, deixa passar o boi lá, vai boi. Vai descendo a equipe de Pernambuco, a dupla que representa Parque Zé Maurício, aí vai ele, vem grosso. Vanderlei Xavier, trabalha Vanderlei, acredita, tranca na mão direita, vai cai. Olha, boi. Equipe de Pernambuco, aí vem montando animal, Bangkok Power. Bora. Aí Carlinhos, vamos lá, Carlinhos, vai lá, vai boi, viu? Vai descendo a equipe de Seré, trabalha grosso. Recebe a calda do boi, já passa a volta, vem Aguinaldo Filho, vem Naldinho voltando, vai Léo. Acredita, grosso, desce ele, tranca na mão direita, vai cai. 0. Prepare, vem, vamos lá, vai boi. Aí Aguinaldo que vai descendo, vai Naldinho, vai partido, vai boi. Equipe da capital paraibana, vai ele, vem Solivan, vem Ramiga, vai Aguinaldo. Acredita, desce, vai pra fora. Olha, boi. Vai descendo a equipe de Campina Grande, já autorizou. Aí é Solivan, vai na calda do boi, vai montando animal, lincha Easy, volta Maviel. Acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, vai cair. Olha, boi. Se apresenta, ele já autorizou. Vai montando animal, jump dash, vai na calda do boi. Equipe deputada do Leão, vai Mavi. Tem Ramiga voltando, vai pra faixa, vai Maviel. Olha, boi. Vai Ramiga, ele já autorizou, vai montando em Rito Office, equipe de Condado, equipe da Paraíba. Vai descendo, aí vai na calda do boi, vem sim voltando, aí vem Carlão, Ramiga, desce, trabalha Ramiga. Acredita, vai pra faixa, leve na carga. Olha, boi. Aí é assim que vai descendo, vai Carlão, vem partido, trabalha, vai na calda do boi, dupla que representa a Parque Milano, equipe de Caruaru. Aí é o senhor descendo, vem Geraldo Gino voltando, vai pra faixa, vai senhor e vaza. 0. Geraldo Gino que volta, ele já autorizou. Vai descendo a equipe de Campina Grande, vai na calda do boi, vai montando a Electro ali, a equipe da Paraíba, vem Juninho voltando, vai Geraldo Júnior. 0. Aí a Juninho voltando, vamos lá, Celso. Pega lá que vai ser a sobe lá, viu? A homem vai uma vez, vamos embora.
Vai descendo a equipe de Lagarto, ele já autorizou. Vai Juninho descendo, vem montando Special Love, vai na cauda do boi. Vai descendo a equipe de Sergipe, volta Renan. Vem Carlinhos voltando, vai Celso. Vai Juninho, acredita, chama na canhota. Olha, boi. Campeonato Nacional Portal, voltando o Galinhão do Touro. Betão, prepara Betão pra vir, vamos lá. Segue na Beta, ele já autorizou. Bora, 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 bora. Bora Carlinhos, vamos lá, quase deixa aí, ó, vai lá, pega lá, vai boi. Vai descendo a equipe de Toritama, tabala Renan, vai no boi. Vai montando o Galinhão do Touro, a equipe de Toritama, é o JG Serrante, vai Renan, vem Betão, vai bonzinho, segura bom. Olha, boi. Ó, Betão que volta, vem lá dentro pelo Vanderlei, vamos Bora, lá, bora, deixa passar, vai lá, Vanderlei, vamos lá, vai boi. Vai descendo a equipe da Pedra, vai na cauda do boi, dupla que representa Parque Maria da Neves, Pedra. Ó, Betão montando a dela e trabalho perfeito, acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, vai cai. Olha, boi. Prepara pra voltar, Celso Vitório. Aí vai Sérgio, ele já autorizou. Vai descendo a equipe de Campina Grande, vai na cauda do boi, dupla que representa o Parque Maria da Luz, segura Sérgio pra fazer, vale 100. 0. Se apresenta montando o Mirce Badiga, ele já autorizou. Vai tio descendo, aí volta Celso, sem Juninho voltando, batiu, vai Mavel. Recebe a cauda do boi, já passa a volta, acredita, desce ele, batiu. Aí pra faixa, segura o tio, vai na velhota, tio. Olha, boi. Se apresenta, vem montando o base 3, que ele já autorizou. Bora, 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 bora. É, equipe do Parque das Palmeiras, Iaras, Fábio, José Lagarto, vai lá Juninho, bora Juninho, pega lá uma vez. Vai boi. Aí é o Celso descendo, ele já autorizou. Recebe a cauda do boi, já passa a volta, vem montando base de KF, equipe do Parque das Palmeiras, vai Celso. Tem Betão voltando, vai descendo Celso. Olha, boi. Betão que volta, sangue na Beta, ele já autorizou. Vai montando a guadela e trabalha, vai boi, dupla que representa Pedra Pernambuco, equipe do Parque Maria da Neves. Aí Betão descendo, aí vem Carlinhos voltando, Betão, trabalha Betão. Acredita, vai pra faixa, é pra fazer valer, segura, Robertão. 0. Vamos lá, Alex, vamos lá, Alex. Vai descendo a equipe de Pernambuco, vai partir, trabalha Carlinhos, vai na cauda do boi. É, equipe de Pão de Açúcar, vai ele montando, beleza, desce, vai na cauda do boi. Passa a volta, acredita, desce, vai Carlinhos Santos. Valeu, boi, viu? Valeu. Pode deixar. Olha, boi. Bora, Maguila, vamos lá, quatro, pega lá e vai boi, vai Bora, boi. bora, bora. Pega uma vez, arruma e vai embora. Vai descendo a equipe da Capitão Natal, trabalha Vitor Neves na cauda do boi. Vai montando lá o estilo, a equipe de Natal, vai descendo, aí vem Gil Sampaio chegando, vem Netinho, vai pra faixa, vai Vitor Neves. Olha, boi. O Dondon trabalha, vai na cauda do boi, dupla que representa Ribeirão, Pernambuco, aí volta, vem Zé Barreto. Vem Zé Barreto voltando, vai Gil, trabalho perfeito, acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita, o pé peso e foi embora. 0. 500, os demais colocados, valor de R$3.300. Aí vai boi. Vai descendo a equipe de Cabra trabalha Zé, vai na cauda do boi, vai montando animal, Rosa Trevo, vai Zé Barreto, acredita, segura Zé. 0. Sangue aberto, ele já autorizou, bem partido, trabalha vai boi, vai montando animal, Tordilha animal, Ronaldioli. É, equipe Major Esporte, a representação de Itaquaritinga do Norte, vem Bruno chegando, vai Kleber. Vai descendo, o boi pesou e foi embora. 0. Aí a Bruno que volta, vai Netinho uma vez, Bora, vai lá, bora. deixa passar, pega pra correr, vai lá, bora, pega lá dentro. Ajeita e vai, deixa passar, o boi voltando, é Gil, rapaz, vai no boi se quiser, Bruno. Arruma aí lado a lado. Desse jeito. Bata pra fora, coqueiro. Cavalo de pau, direto de Fortaleza. É assim. Basta CDs. Ah, muito bem, porque te quero. Aí a Bruna que desce agora, trabalha, vai boi. Vai descendo a equipe de Caldaru, trabalha, vai na cauda do boi, vai montando o King Apollo Time, equipe de Caldaru, vai Bruno Silva, volta e vem, Carlinhos agora. Aí Bruno Silva descendo. Olha, boi. Botando sangue na Beta, ele já autorizou, vem montando animal na rancha, descendo, Alex. Bora, bora. 44 aqui, vai descendo a equipe de Toritama, trabalha, vai boi, dupla que representa o Aras Bezerra, volta e vem Vandari. Aí Carlinhos já passa a volta, acredita, desce, vai pra faixa, o boi pesou e vem embora. 0. Beta, ele já autorizou. Vai descendo bem partido, trabalha, vai boi. Volta, vem Aguinaldo Filho, vem Naldinho voltando, vai Vanderlei, vai Carlinhos, vai boi. Vai montando a atrevida, acredita, tranca na mão direita, vai cai. 0. Aí
Aguinaldo que volta, segue na meta, Legião 3 bem partido. Bora, bora, bora. Vamos lá, pode. Ajeita e Passar, vai. bora. Vai voltando, vai voltando. E... Bora, bora. Deixa o boi passar, tia. Voltando a equipe da capital da Paraíba. Bora, Naldinho. Ajeita a posição e deixei agora. Vamos lá, vai, boi. Vai descendo a equipe de João Pessoa Capital. É Aguinaldo Filho é quem vai descendo. Aí vem o Ivan. Vem Ramiro voltando. Vai, Aguinaldo. Acredita ali, se tranca na mão direita, vai cair. 0. Aí é o Ivan que volta e se apresenta de João Trizua. Vai montando o Linchês, animal, produto Basapola e pé na cauda do boi, representando o Arzaef. Aí a equipe de Campina Grande, Maviel chegando, vai Ivan descendo. 0. Maviel que volta, sangue na meta de João Trizua. Vai descendo aqui pela Paraíba, trabalha, vai boi, vai montando animal, jump dash, já vai Mavi, volta, vem amigo. Maviel vai pra faixa, acredita, vai descer, leve da carga. Olha, boi. Bom dia, Tchelo. Epa, meu Deus. Vai, Ramiga, vai na cauda do boi, vai montando Henrique, Ofício, equipe de Condado, aí vai Paraíba, vai pra faixa, vai o Ramiga. 0. Aperta, vamos lá, coloquei, vai boi. Vai descendo aqui pelo Parque das Famílias, trabalha Juninho, vai na cauda do boi. Passa a volta e vai descendo, aí vem Renan voltando, vai Celso Júnior, acredita ali assim, vai pra fora. Olha, boi. O tratador dos animais do Renan, dá uma chegadinha no aquecedor aqui, por favor. Vai descendo Robertão, trabalha Betão, vai na cauda do boi, dupla que representa a pedra, é o Parque Maria das Neves, vai montando a dele. Robertão já desce, vem Carlinhos voltando, vai Robertão descendo. Olha, boi. Sangue na meta, ele já autorizou, bem partido, trabalha, vai boi, vai Carlinhos descendo, aí vai montando animal, beleza, Deus. Vai descendo a equipe de Pernambuco, aí vem Tio voltando, vai Carlinhos, acredita, vai Carlinhos descendo. Olha, boi. Voltando, aí volta Paraíba, alô João Batista, alô Michel Diego aí. Vai descendo, ele já autorizou, trabalha Tio, vai na cauda do boi, volta Celso. Celso Vitória que vem, trabalha Tio, passa a volta, acredita, vai pra faixa Tio, chama na canhota, segura o Tio. 0. Autorizou, já desce, ele trabalha, volta agora, já vem o atual líder, vem Doutor, vem Renan. Vai Celso Vitória, trabalha, acredita, segura Celso. 0. É Renan que volta, ele já autorizou, bem partido, trabalha, vai boi. Vai descendo a equipe de Toritama, vai montando o cavalo do Doutor, a equipe JG Serranche, vai Renan Tobias. Aí vai o Doutor, vai Renan. Olha, boi. Partida agora, o bicho vai pegar o Vitor Durão que vem na pista agora. Alô, Marcelo, locutor, meu norte. Aê, Xomé, bom dia. Na ponta do protetor, sensacional. O Vitor Durão passou, falta, vem com tudo agora. Solta a potência no braço, e pesou e foi embora. É da Luz, campeonato Porto Vaquejada, Campina Grande. É a Paraíba que vem trazendo um show de vaquejada. Outros, vem lá, Bruno, vem lá. Ele vai trabalhando, vem controlando agora o garoto, vem aí, representando o Araxerrando no centro de Caruaru, Pernambuco, passou, volta, controla, vem com tudo agora, solta a potência pra fazer valer, garoto! Ele, Montelisver, super final, bom dia a você que está acompanhando tudo com a gente, na TV Vaquejada, estamos ao vivo, diretamente de Campina Grande, Parque Maria da Luz, aí vem, Maviel, passou, volta, vem com tudo agora, solta a potência pra fazer valer, garoto! Olha, boi. Valeu, boi! Vamos lá, Celso. Bora. Autorizou o Celso Antônio. Bora, pra cá. O boi passar, bora. Aí é Celso Júnior. Aí vem o Parque das Palmeiras, vem Lagarto, vem Sergipe. Vem Celso Júnior, vem Celso Antônio. Vem com tudo agora pra fazer valer, segura, garoto! Olha, boi. Valeu, boi! Aí vem o atual líder do campeonato, o Portal Doutor, vem Renan Tobias, na ponta do protetor, passou a volta sensacional, vem com tudo agora, solta a potência pra fazer valer! 0. Aí vem Robertão, ele vai trabalhando, vem controlando agora Robertão, é Grupo Maria das Neves, vem com você agora, garoto, passou a volta, vem com tudo, vem, solta a potência pra fazer valer! Olha, boi. Autorizou Carlinhos Santos, Parque Pai Filho, em fevereiro, vem trazendo mais uma etapa do PAPB, Pão de Açúcar, aí vem ele, na ponta do protetor sensacional, passou, volta Carlinho, solta a potência agora pra fazer valer, garoto!